Que na pessoa vai ter também. Só um pouquinho, você vai fazer isso. Mas cuida do seu serviço. Cuida do seu serviço. Cuida do seu serviço. Mas isso não é o seu serviço. Machucar um cidadão. Então você não desacata de polícia. Esse não é o seu serviço. Desacatar não é fazer o que você não quer. Tá bem? Então não diga aqui o desacatar. Não sou protestante, eu sou um artista, um cidadão que tem direitos que você está desrespeitando como policial. O meu direito é ir e vir. O meu direito é se expressar, me expressar como quer. Não, por quê? Quem determina o lugar é você. Não é você que determina. Você me serve. Você me serve como policial. Você é pago para servir todos aqui ao seu redor, como todos estão se reunindo. Vamos fazer o seguinte, como estamos conversando. Não queira me levar numa salinha onde você tem um abuso de autoridade sobre mim, onde as pessoas não têm um olhar sobre aquilo que você realmente gostaria de fazer. Tá? Aqui. Meu documento. 45094384-7. Acho que sim. Acho que a gente está de brincadeira. Quem não está de brincadeira sou eu. Ditadura não volta. Nós não vamos permitir o fascismo. Entende qual que é? Isso é uma atitude de fascista que você tem. Uma performance artística é errada. É porque ele tá vestindo a orelha, né? Pode à vontade. Derrubaram ele aí de cima. Derrubaram. Você me derrubou sem ao menos pensar o que poderia me acontecer. Já não te dizer de novo. 45.094. Eu não estou. Não, eu sei. É que assim, quando tem um monte de policial aqui, tem gente sendo soldada na rua, você não sabe. Mas eu não sei se ele está falando só aquele presidente. Não, ele está brincando. Não, ele está brincando. Se eu pudesse. Você quer saber? Não, mas isso não. Se ele danificar aqui, já pode, é a telefônica. Mas ele não danificou, é a mesma coisa. Eu estando em cima da calçada, posso danificar a calçada. Não, você me respondeu. Mas era só uma curiosidade, isso aqui é uma infração. De ele estar em cima do orelhão. Eu quero. Maravilhoso. Tem que ficar aqui. Você pegou a hora do bairro? A manifestação dele é contra a violência. Era contra. Aplausos, gente. Vamos bater palma. Vamos bater palma. De expressão. Isso aí, tem que pensar. Isso, ó.